Você não vai acreditar quem eu sou. Quem é você? Eu sou o Thiago Lacrisse. Eu sou o Caio. E estamos juntos aqui. Mais um jogaço. Silva. Bill Kenner. Lateral no setor ofensivo. Anitta. Perderam a bola. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Silva, Bill Kenner. Como espaço para respirar ali na lateral. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Não quis nem saber, mandou para escanteio. Opa, preferiu a cobrança curta. Mandou na segunda. Fez o corte. O ataque começa a ser desenhado. Veio o cruzamento que não passou nem do primeiro cara da defesa. Silva. Aí estava ligado no lance para o corte.
Colocou a bola. Mas bem interceptado. Calu. Anitta. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Sobrou limpa para o goleiro. Anitta. É. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Zanha. Leu bem o adversário. Chance. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Cruzamento não deu em nada. A defesa afasta. Errou o lateral. Meu Deus. Bola enfiada. Abriu na lateral. Silva. Caralho. Foi falta, mas era... Que linda enfiada de bola. Zanha. Mandou um passo em cima da categoria. Perfeito, fez tudo certinho. Que interceptação, ótima leitura de jogo. E aí outro time recupera a posse de bola. Bola enfiada. E aí pegou o time. Entrou em impedimento. Aí estava ligado no lance, belo corte. O jogo pagar em jogo fez a bola. Corta o cruzamento e afasta o perigo.
Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Tem uma avenida na lateral do campo. Bloqueio da marcação. E ele tira a bola de lá. Passe bem interceptado. Lá vem a bola para dentro da área. É só cruzar. Vai muito bem, fica com a bola. Saiu a bola, é lateral. Silva. Ficou com a bola, goleiro. Vai sair jogando. E hoje nenhum jogador pode reclamar de falta de apoio. Escuta só, Caio. Que festa linda de campo. Manda a bola para a lateral do campo. Acertou na intenção de abrir o jogo. Falhou na execução. Ixi, passe horrível. Entregou a bola de graça. Danita. Vai com ousadia, vai com confiança. Deu bem o adversário e fez o corte. Saiu pela lateral. Silva se esforça para manter o controle da bola. Sobrou para o goleiro. O goleiro se arriscou na saída, mas foi bem. A bola enfiada antes do atacante. Ele segura a bola do jeito que dá. Referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.